No mais famoso palco de Moscou, o maior maestro que já entrou nele é o faxineiro. 30 anos atrás, ele era um maestro famoso, até que suas crenças políticas fizeram dele um renegado. Mas quando ele intercepta um convite para tocar em toda Paris, ele cria um plano. Ты хочешь подменить оркестр Большого театра? Да, они никуда не годятся. Мы лучше. Que vai roubar o show. Para conseguir isso, ele está formando sua própria orquestra. Собрать за две недели 80 музыкантов, да ты с ума сошел. Mas para prepará-los, será preciso um milagre. Em breve, descubra um verdadeiro grupo de desajustados. E redescubra a alegria universal da música. Paris Filmes apresenta O Concerto. Breve nos cinemas.